Oi, gente, tudo bom? Aqui é a Lélia Santos Ale Santos. Esse é o meu, eu tô fazendo um regime, então eu tô comendo só saladas verdes, frutas, esse tipo de coisa. Eu quero perder 20 quilos em 3 meses. A meta é 3 meses para perder 20 quilos, então é assim que eu faço a minha salada. Cada dia eu revezo, um dia eu como uma coisa, um dia eu como outra e assim vai. Não tô comendo nada de gordura e só salada mesmo e carne, no caso. Só carboidrato, na verdade. Carboidrato, Não cortei o carboidrato, desculpa. E só a carne e salada. Olha, é assim que eu faço minha salada. Não ri de mim, que eu tô dançando. Tem uma música ali, eu tô dançando um monte, me divertindo fazendo a saladinha. Olha o prato como vai ficar. Até o repolho. Agora eu vou fazer esse repolho aqui. Adoro um repolho. É muito gostoso. Ai, meu Deus do céu, só eu mesmo. Eu como normalmente, eu faço uma salada colorida. E minha salada hoje também vai ser colorida. Um pouquinho de cada, para não ir diminuindo também a quantidade. Para conseguir os 20 quilos em 3 meses. Começou minha dieta ontem e agora eu tenho 3 meses para perder esses 20 quilos que eu ganhei. Ganhei nada, eu nunca perdi, né? Mas eu achei. E estamos juntos sempre. Fazer o que, né? É assim que é. Eita, agora eu vou cortar um tomate. Agora eu vou cortar um tomate. Na minha salada exatamente vai repolho, tomate, coentro, que eu adoro coentro, milho enlatado e carne, né? Carne assada. Gente, coentro na salada é maravilhoso, pra quem gosta, né? Mas pra quem não gosta, usa salsa mesmo. Eu gosto de um coentrozinho, então eu uso, é verde, é orgânico. Tô comprando tudo orgânico pra conseguir emagrecer com mais facilidade também, né? Então vamos que vamos lá. 3 meses é a minha meta pra mim perder 20 quilos. Eu tomo também suco verde, que depois eu vou ensinar pra vocês como que eu faço o meu suco verde. Ó, esse é o prato que como ficou minha salada. Prontinho. Minha salada tá pronta. Vem comigo, tá uma delícia, suculenta. Não deixa a gente pesada, é nóis.